Olá Brasil, olá YouTube, olá podcast. Está começando o segundo episódio do J Críticas e o filme dessa semana é Halloween de 2018, o último filme de Halloween. E eu gostaria de compartilhar o que eu achei sobre esse filme. Eu que tinha assistido esse filme algumas semanas atrás e eu escrevi essa crítica já no meu blog, então se você quiser também você pode ir lá no meu blog, que é o authorworks.wordpress.com. Tá aparecendo aqui no vídeo e também eu vou deixar o link na descrição. E eu vou compartilhar o que eu acho desse filme, pontos que eu gostei, pontos que eu não gostei. E se você quiser conferir isso, é só se inscrever no canal para receber todas as notificações, todas as atualidades que esse canal vai trazer. E eu gostaria que você deixasse seu comentário assim que você terminar de assistir esse vídeo. Muito obrigado pela sua atenção. Eu pensei em gravar todo o roteiro, mas eu não consegui. Então eu vou seguir esse roteiro aqui que eu escrevo no meu caderninho, né? Esse é um filme de direção de David Gordon Green, né? Esse filme na época deu aí uma bilheteria de 255,5 milhões de dólares e é série de filmes do Halloween. A trilha sonora é do John Carpenter, que inclusive alguns dos filmes do Halloween foram dirigidos por ele. Justamente aí a trilha sonora, que é essa que você ouviu aí no início do vídeo, juntamente com Scott Carpenter, que é o irmão, e o Daniel Davis. O elenco é muito. Eu gostei muito do elenco, apesar que tem algumas pessoas que já estavam em outros filmes, como a Jamie Lee Curtis. Então, inclusive, tem toda a história de Halloween, interpretando ali a Laurie Strode, né? O Nick Castle, que é o Michael Myers, Will Parkman, que é o policial, que inclusive tem um filme desse ator que eu gosto muito, que é Duelo de Titãs, que inclusive ele fez juntamente com outros grandes atores, como o Denzel Washington. Escuta, já disseram que o senhor é a cara do Denzel Washington. Bom, Virginia Gardner como a Vicky, Andy Mark como o Alison. Judy Greer como Karen, Miles Hobbins como Dave, Drew Slater como Oscar, Jibrail Mandami como Jurlen, que é o garotinho lá, Omar Jake Dursin como um outro xerife que eu também gosto muito dos filmes dele, né? Então a produção é de Jason Blum, inclusive ele produziu Corra, Malik Akadi e Bill Block. O diretor de fotografia é o Michael Simmons, né? Inclusive ele também participou aí de Atividade Paranormal de 2010, Diana Nicole Story de 2013, né? Produtoras é a Blumhouse Production de Jason Blum, Trunkers International Film, Rob Ross Picture, e a distribuição é da Universal Pictures, tá? Agora a gente vai falar sobre o filme, porque assim, se você quer entender, se você quer saber um pouco sobre esse filme, eu sugiro que você assista o primeiro filme de Halloween de 1978, que conta ali basicamente sobre esse ataque, né? Porque esse filme ele se baseia da seguinte forma: a Laurie Strode, ela no primeiro filme ela teria sofrido um ataque do Michael Myers. Então Michael Myers meteu facada em todo mundo, matou todo mundo, matou todas as amigas. Ela realmente passou por um trauma. E há 40 anos depois ela vem se preparando para esse combate, né? E o Michael Myers, ele tava ali preso numa penitenciária. Então uma das cenas assim que eu gostei demais desse filme foi quando o Michael Myers ele tava ali no no... ali mesmo, naquela sala onde fica os detentos lá de fora. E vieram dois jornalistas, então vão aparecer aqui os nomes, porque eu não lembrei. E daí o Michael Myers, ele tem até uma frase que o jornalista fala, que o jornalista pega a máscara e pergunta se ele sente a máscara. Então eu achei muito isso, porque você mistura tanto a questão... Vou até pegar o microfone para ficar um áudio bem massa aqui. Você pega tanto aquela questão... Você pega tanto aquela questão do assassino e muitas das pessoas confundem, porque o que identifica o Michael Myers não é uma faca, e sim a máscara dele. Eu acho que a máscara é o que mais impacta nesse personagem. E eu falo uma, falo duas, falo três, falo sempre. Eu acho que o Michael Myers é o meu serial killer favorito, porque ele tem uma coisa diferente ainda. Não querendo desmerecer o Jason, o Chuck, o Fred Krueger, né? Então, entre outros, mas eu acho que o Michael Myers, cara, é um personagem, é um serial killer que ele tem originalidade. Então, não tem como alguém tentar copiá-lo, mesmo que aconteça, não vai rolar isso, porque, cara, é uma coisa absurdo, não dá para copiar Michael Myers, né? Então, partindo dessa coisa, a polícia ela transfere os detentos daquela penitenciária para uma outra penitenciária. O que acontece é uma merda, porque o Michael Myers, ele parece que o ônibus bate alguma coisa, e o Michael Myers ele foge e vai diretamente para onde? Para a cidade onde ele fez aquele ataque há 40 anos atrás. Ele vai atrás de quem? De Laurie Strode. Só que o interessante desse filme, meus telespectadores, é porque que a Laurie Strode, que é a Jamie Lee Curtis, ela já estava preparada. Então não tinha muito daquela questão de do assassino estar muito mais forte. Então ela estava totalmente preparada. Então ele começa ali, ele faz primeiramente as matanças para aquecer, né, a coisa. E ele também ele percebe que então, assim, eu percebi nesse filme, diferentemente de Halloween o início, Halloween 2, o caso de Michael Myers, eu acho que tem um ponto interessante, é porque os atores, eles não estão mais com aqueles clichês que a gente tá careca de saber e de ver nos filmes de terror, que é o que? Você até botar aqui, você ouviu um barulho e daí... as pessoas, tipo, vão lá. Então, quando elas ouvirem um barulho, mesmo que ainda aconteça esses clichês, eu acho que esse filme foi muito bem produzido. Eu gostei muito da história, gostei muito do desenvolvimento dos personagens, gostei muito também da questão de você pegar uma mulher de 60 anos, o que é uma coisa muito rara, né, nos estúdios ali de Hollywood e tal, porque, cara, quando, no caso, até uma observação que eu tinha visto no canal Super 8, o Otávio, ele até falou que é muito raro você ver isso, nos homens também, né? Então, eu vejo uma responsabilidade muito grande de você colocar uma mulher de 70 anos para, tipo assim, enfrentar um personagem icônico dos filmes de terror. Então eu gostei muito desse filme. Pontos positivos são mesmo com aquelas movimentos de câmera seguindo Michael Myers, seguindo o personagem, eu acho que ficou muito bem estruturado, né? Aquela icônicos efeitos sonoros, efeitos musicais muito bem trabalhados. Eu acho que a fotografia ficou muito mais com o intuito de dar esse suporte, de dar essa questão de você entregar um conteúdo muito bem estruturado pro terror, né? Pro Halloween é um dos filmes, eu acho que é um dos filmes mais originais de terror. Então, gente, não tenho muito o que falar sobre este filme. Se eu for falar, eu vou pegar alguns pontos que eu não gostei. Foi algumas cenas que assim, independentes, né? Independentes do que eu achar, eu acho que essa é a minha opinião, sabe? Então, uns pontos que eu não gostei foi, pode até ter sido proporcional, mas faltou um pouco mais de ação, um pouco mais de, sabe? Então, mais mortes também, apesar que tiveram aí, acho que, se eu não me engano, foram 6 mortes, né? Uma das coisas interessantes nesse filme que você vai pegar é a questão quando o Michael Myers, ele começa a matança e você encontra ali um corpo que está no mesmo lugar do filme original, ou quando você também pega ali nesse segundo filme, quando você pega um personagem que está pendurado na parede. Isso lembra muito o primeiro filme, e também lembra muito alguns outros filmes de Halloween. Eu não assisti todos, mas eu acho que, se você gostar desse vídeo, eu tenho certeza que você vai gostar do filme. E se você não estiver inscrito no canal, eu quero que você se inscreva, você deixe o seu like. Gente, algumas informações aqui, eu já falei disso, tá? Esse filme, ele traz de diferente essa questão de um novo Halloween, porque naquela época não tinha tanto recurso quanto a gente tem hoje. Ou seja, a gente tinha uma fotografia fraca, a gente tinha uma produção fraca. Mas eu até falei, não sei se eu falei isso na entrevista com os meus amigos no podcast, então, inclusive, eu vou deixar esse link aqui. Eu tinha falado que antigamente os filmes tinham um diferencial bacana, porque se você pegar filmes assim de 1960, 1970, 80, cara, não sei como é que eu posso dizer, mas é uma coisa que eu gosto muito dos filmes de terror de hoje, né? Então, o que traz de diferente é uma nova estrutura de filmes, é uma nova metodologia de filmes, uma nova produção muito mais elaborada, muito mais... eu queria colocar novas palavras aqui bonitas, mas não lembrei aqui. O que podemos esperar sobre Halloween Kills? Cara, espere, porque, na minha opinião, vai ser o filme, sabe? Pode dar ruim, mas eu tenho boas experiências nesse filme, né? Inclusive, a roteirista, ela falou que vai ser muito mais intenso, muito mais violento e muito mais Michael Myers. Pessoal, as técnicas usadas nesse filme, no caso da fotografia, eu não me lembro o nome, mas é tipo você seguir ali, sabe? É um efeito que eu gosto muito da fotografia, é quando você segue e você dá um zoom assim, e fica uma coisa muito com sentido de terror mesmo. E você também tem muitas regras dos textos nesse filme. Eu não sei muito sobre fotografia, mas essas são as que eu sei e que eu estudei um pouco. Então, inclusive, eu estou até estudando um curso de fotografia para aprender mais sobre cinema e tal. E é isso, né, gente? Então é isso, gente. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, compartilhe com seus amigos, ative aqui o sininho, e eu vou deixar no card o último vídeo que a gente fez, que foi Maria e João. Então, se você não assistiu esse vídeo, eu espero que você goste dele também, né? Então, se você não assistiu, vá lá, dá uma olhada, deixa o like, compartilha com os amigos e comente o que você achou também. E, gente, se inscreva no canal, ajude esse canal a crescer, porque eu estou querendo colocar muitos conteúdos, e futuramente, né, se Deus permitir, gostaria de chamar algumas pessoas para gravar comigo.